Anjinhas, olá, bom dia. Vocês estão a ver? Há coisa melhor do que isto? Não há. Isto é a lareira da minha casa. Vocês estão a ver? Ela, a minha lenha a arder. Isto é que é qualidade de vida. Anjinhos e anjinhos. Isto... Opá, isto... Não há explicação. É o conforto. É um conforto. Não há melhor do que... Não há melhor na vida do que isto. É um conforto, eu nem sei explicar. Mamãe, Diz, filha. porque o papai tivesse aqui e aquele ia gostar, ia buscar uma cadeira e ia para ali e já ia estar sossegadinho a dormir na cadeira. Ai, é maravilhoso, maravilhoso. Eu adoro estas coisas. Uma lareira, é aconchegante, é amor, é vida. Isto é vida. Anjinhos e anjinhos. Não há dinheiro nenhum que pague isto, este conforto, opa, faltam umas palavras. Da boca. Olha os comandos aqui. Eu sou mesmo uma cabeça assim desorganizada, não tem nada a ver. Esta é a minha televisão que está ligada, desculpem lá, está a fazer barulho. Aqui os meus pequenotes. Os meus pequenotes, os meus queridos, as minhas paixões, os meus futuros e a minha estrelinha. Estrelinha! É a minha estrelinha. Há coisa melhor do mundo do que isto? Isto é que é qualidade de vida, anjinhas. Ah, pois é. Anjinhas, anjinhas. Olha para aqui. Agora vou tapar com isto. Ainda não ganhei dinheiro para meter um fogão de lenha. Vou meter isto. E é isso que tens que fazer. E é isso que tem que ter, não é? A ideia foi do meu filho, oh mamãe. Carinha, não sei igualzinha. Acende a lareira. Eu tinha a preguiça de buscar a lenha lá abaixo à garagem. Não tenho pouco. A minha sala tem que trazer lenha. Tenho que pedir à minha sala que ela tem dito. Oh, anjinhos. Eu adoro isto. Bom, vou ter que ir à minha vida. Ter que preparar o almoço. Almoço? Sim, almoço. Ainda não fiz nada. Vou ter que me organizar. Vou ver se hoje vou mostrar a fazer o meu molotov. Depois mais adiante vou fazer as rabanadas e vou fazer... O mais lindo. Diz, filha. O que é, filha? Queres experimentar uma coisa? Vou fazer depois eu falo com vocês. Tá? Beijinhos, anjinhos e anjinhos. Tchau! Fiquem bem.